agora, na Rádio FAD. Programa Minha Família no Altar. Minha Família no Altar. Apresentação Ed Maura. Muito boa noite, queridos ouvintes da Rádio FAD. Eu sou Ed Maura e nós estamos aqui no nosso primeiro programa Minha Família no Altar. Gente, feliz demais de estar com vocês aí ao vivo, pelo Facebook, pelo WhatsApp, ao vivo direto aqui dos estúdios da Rádio FAD. É um prazer enorme estar aqui e compartilhando um pouco da Palavra de Deus, um tempo de edificação, de comunhão, e eu tenho certeza que vai ser bênção na minha e na sua vida. Tem muita coisa boa aqui para rolar na rádio hoje, gente. Tem sorteio, você que está aí compartilhando pelo Facebook, compartilha essa live que você vai estar concorrendo ao meu novo CD, O Dia do Senhor. Então, você compartilha se você quiser participar do sorteio no final do nosso programa. Você também pode pedir sua música e deixar seu pedido de oração através do WhatsApp, pelo telefone 981398800. 981398800. Nós estamos aqui, vamos anotar seu pedido de oração e no final, pastor Aquiles vai estar orando aqui por você, por todos nós. Eu tenho certeza que você vai ser muito abençoado. Bom, e para começar o nosso programa, eu gostaria de compartilhar com você essa música linda. Para você que às vezes está aí desanimado, eu te convido a voltar a sonhar. Volte a sonhar, Elaine Martins, gente. Ao vivo. Está sozinho, mas Deus diz: estou contigo. Você diz que não tem jeito, não, mas Deus te diz que tudo é possível. Você diz: eu não posso. Você diz: eu não. Meus sonhos estão perdidos. O que passou não volta mais. Mas Deus está dizendo: eu ainda realizo
nós voltamos aqui ao vivo, gente. Eu espero que essa música Volte a Sonhar possa ter falado ao teu coração. É uma música que eu gosto bastante. E eu sei que Deus fala muito através dos louvores. Então, eu gostaria muito que você mandasse aí a sua opinião, a sua sugestão de música, para que a gente possa melhorar cada dia mais a programação aqui para você. Porque essa programação é para você aí que tem acompanhado a Rádio FAD e agora acompanhando a partir de hoje o programa Minha Família no Altar. Compartilhe essa live, você que ainda não compartilhou, para você concorrer ao CD O Dia do Senhor, que a gente vai sortear no final do programa, tá? Então compartilha, todo mundo que compartilhar vai estar concorrendo aí ao CD, tá bom? E eu gostaria agora de cumprimentar o convidado, né? O nosso primeiro convidado do programa Minha Família no Altar. Ele, que já foi líder de jovens, que já foi líder de louvor, que é um grande homem de Deus, pastor da, já pastoreou na cidade de Limeira e de Rio Claro, casado com a Dani Acerbi, mãe da Fernanda, né? Tá aqui, é o pai da Fernanda, o pai do Lucas e do Felipe, pastor Aquiles Acerbi. Seja muito bem-vindo, pastor Aquiles. Muito obrigado, Edmaura. Boa noite a todos que estão nos acompanhando nessa programação. É uma alegria poder estar aqui com vocês hoje, nessa porta aberta, nesse espaço, para a gente poder falar da palavra de Deus, semear um pouco de esperança no coração das pessoas que estão aí, talvez precisando de uma palavra, de uma direção, e com um tema tão relevante que é a família, projeto de Deus, certamente vai ser uma bênção e é uma alegria estar aqui com vocês. Muito bom, gente. E o tema da noite, nosso primeiro tema, são pequenas coisas que destroem um casamento. A gente, às vezes, é tão bombardeado, né, por tantas coisas devido ao estresse e não se atenta nos pequenos detalhes que tem minado a sua relação, tem minado o seu casamento. Então, a gente separou esse tempo para estar tratando sobre esse assunto. E eu gostaria de perguntar para o pastor Aquiles, em tantos anos de ministério, em tantos anos de aconselhamento pastorais, qual seria a primeira coisa que você gostaria de ressaltar entre as pequenas que destroem um relacionamento? Que seria aí uma dica para quem está nos ouvindo, para prestar atenção nisso e está vendo como está a sua vida conjugal. Olha, Edmauro, de fato, o casamento, por ser um projeto de Deus, ele sempre será bombardeado, sempre será vítima de ataque do inimigo. Mas você sabe, a gente não tropeça em montanha. A gente tem a tendência de tropeçar nas pequenas pedras do caminho, né? E são justamente as situações pequenas que têm a tendência de destruir, de acabar, de prejudicar uma relação. Eu não quero fazer, enumerar uma ordem de coisas aqui, mas eu acredito que uma delas seriam as falsas expectativas. Infelizmente, muita gente entra para um casamento, entra para uma relação, esperando algo que aquela relação não pode proporcionar. A perfeição, né? Pensa que casou com um homem perfeito, com a mulher perfeita, quando na verdade não existe. A gente tem, todos nós temos falhas e precisamos de ajuste, né? O casamento nada mais é do que um se ajustar ao outro, às verdades do outro, né? Para estar crescendo junto. Exatamente. Às vezes a gente tem a tendência, ainda mais a gente que acredita na palavra de Deus, a gente tem muito esse negócio de Rebeca e Isaac. E a gente acha que vai vir um produto pronto, uma tampa para panela. Quando na verdade isso é a maior bobagem do mundo. Não existe tampa para panela nenhuma. É a gente que precisa ir se ajustando. E quando essa imaturidade acontece dentro de uma relação, de você achar que o outro já é um produto pronto para você, não, Deus me preparou, veio num cavalo branco, não sei se a turma assiste também muita novela, filme, não sei. Mas, e essas coisas podem e atrapalham muito uma relação a dois. Com certeza. O pessoal aí que não casou ainda, gente, não acredite nisso, tá? Eis que te digo que o varão perfeito é o fulano. Não existe isso, pelo amor de Deus, gente. A Bíblia fala que nós temos o livre-arbítrio. Deus quer que você tenha a liberdade de escolher uma pessoa dentro da palavra de Deus. Ora muito antes de casar, bastante. Conhece bem a pessoa, né, pastor Aquiles? Para não casar mal, para ter aí um relacionamento sólido dentro da palavra de Deus, que vai ser bênção para você. Escuta aí, não vai no ex que te digo que não vai dar certo. Verdade, verdade. Porque depois que casou, tem que abraçar o tamanduá, né? Aquela coisa. Aí já é, Elvis, meu amigo. Então a gente tem que ter sabedoria mesmo na hora de escolher, na hora
de enfim, ver se existe afinidade, cumplicidade, eu acredito que mais do que tudo, amizade com entre certeza. O casal, né? A cumplicidade, é, acima de tudo, é muito importante. Exatamente. E falando agora sobre aconselhamento, quais são assim, os pontos assim, que você mais vê que pega num casal que acabou de casar, os recém-casados aí, que estão se ajustando aí? Tem gente que briga, gente, por causa da pasta de dente, porque um aperta a pasta de dente embaixo e o outro aperta a pasta de dente no meio. E isso pode, gente, isso dá divórcio, vocês não têm ideia que isso dá divórcio. E às vezes você tá brigando por causa disso aí na sua casa, Deus tá te despertando que não é para você fazer isso. Verdade, verdade. Como eu disse, essa falsa expectativa, a gente vai para uma relação, muitas vezes o que eu tenho visto é homens, por exemplo, que vão para uma relação esperando encontrar a mamãe do outro lado. E tem coisas que só a mãe da gente faz, a esposa não vai fazer. É verdade. É por isso que a Bíblia diz, deixa o homem, pai e mãe, deixa, vira a página e se una à sua mulher. Né? Então, quando você entra para uma relação esperando o que a outra pessoa não pode dar, aliás, não tem para oferecer, daí a relação acaba. Às vezes por coisas pequenas mesmo, como uma situação de um temperamento difícil. Às vezes a pessoa tem um temperamento X, Y, e você espera que vá mudar, normalmente não muda. O tempo tem me mostrado, não só dentro da minha relação, como aconselhando, atendendo casais e famílias, que com o tempo a gente acentua tudo na vida. É, acentuamos nossas virtudes e acentuamos os nossos defeitos também. Então a gente não muda, a gente melhora no que a gente é bom e a gente piora no que a gente é ruim. Então a gente tem que ter a sabedoria e a maturidade de se ajustar, enfim... E tocando pra frente, né? Com certeza. E eu acho também que é bom ressaltar que pra um casamento dar certo, os dois têm que querer muito que dê certo. Então, tem que existir a flexibilidade dos dois lados. Então, um ponto também que pega muito, que eu acho, que eu gostaria que o senhor comentasse, é sobre o diálogo. Muita gente perde o casamento porque não tem diálogo. A pessoa... aperta a parte de dentro daquele jeito, mas eu não vou falar pra ele que ele aperta a parte de dentro daquele jeito. E aí a pessoa fica brava e não se abre, não fala o que realmente tá sentindo e deixa aquilo crescer. E aí quando vai ver, já tá num nível de coisas aí que a pessoa nem sabia e um não fala pro outro. Aí chega no gabinete pastoral, chega pra uma amiga e vai falar coisas que deveria ter acertado pro cônjuge. A pessoa não se abre, não fala. Exato. A falta de diálogo, né, que é a falta de amizade, de cumplicidade numa relação, ela pode e atrapalha muito. Quando os dois não são amigos dentro de um relacionamento, ou seja, um não conhece o outro, não conversam, foi só uma atração física, ou foi só uma palavra. Quantas pessoas se casam, infelizmente, baseado numa profecia ou coisa assim, e quando não existe essa cumplicidade, esse diálogo, essa conversa, e a casa é um silêncio. Normalmente casais já com filhos têm a tendência de se esconder atrás das crianças, né? E daí o diálogo acaba porque tudo gira em torno da criança, alguma coisa, fala pro seu pai isso, fala pra sua mãe aquilo outro, e eles mesmos não conversam, não se falam. Isso é o princípio do caos, né? A gente fala que é a unção da adivinhação. Ele sabe, mas na verdade você não falou pra ele aquilo que ele precisa saber. Você quer que ele adivinhe aquilo que tá na sua cabeça. E aí não dá certo. Porque cada um pensa de um jeito. E se não senta e não resolve, não conversa, acaba desgastando a relação por besteira, gente. E quantas pessoas estão aí me ouvindo e estão com o casamento desgastado porque não sentou e não resolveu essas pequenas coisas? Porque não sentou e não olhou no olho do seu marido, no olho da sua esposa e falou, olha, não gosto disso. Põe mais sal no feijão, pelo amor de Deus. Coisas assim que realmente são tão pequenas e às vezes estão estragando aí o melhor que Deus tem pra você, que é o seu casamento. Eu acho que
ser amigo, ter essa cumplicidade de ter o diálogo, de ser amigo realmente. Eu acho que depois de um tempo, eu sou casada há 13 anos já com o Marcos. O Marcos está aqui nos bastidores. Um beijo para você, meu amor. Ele fica todo sem graça. Ele nem tá aparecendo, ele já fica sem graça, gente. Então, a gente tem que ter um companheiro do lado da gente. O nosso marido, a nossa esposa, a gente tem que ter a questão de crescer junto, de andar junto e dialogar junto. E um saber do sonho do outro e ir crescendo. Eu acho que não existe casamento perfeito, mas a amizade e o companheirismo ajuda demais a relação ser muito mais gostosa, uma coisa muito mais prazerosa, né? Com o passar do tempo. O que fica mais é mais o companheirismo, é tomar um café junto com seu marido, numa tarde, é sentar junto e compartilhar os seus sonhos, os seus planos. Eu acho que é isso também que ajuda bastante. É, exatamente, exatamente. É, gente, por favor, não acredite em novela. Aquelas coisas não existem. Aqueles beijos maravilhosos ao acordar, não existe. Todo mundo acorda com mau hálito, a gente precisa tomar café, a gente precisa escovar o dente. Então, não. Existem barulhos, gente, existem barulhos que o marido faz. E isso é natural, então a gente tem que tratar isso como parte de toda uma história que a gente está escrevendo. E como tem sido a história que você tem escrito? Manda aqui sua pergunta para o pastor Aquiles ao vivo aqui para a gente no Facebook. Bastante gente aqui comentando. Beijão para todos vocês aí que estão comentando, que estão assistindo a gente. Estou muito feliz de estar aqui com vocês nessa noite. Eu tenho certeza que você está sendo abençoado aqui com a vida do pastor Aquiles Acerbi, um grande homem de Deus, com o qual a gente tem aprendido tanto, né? Tem o WhatsApp também, o pessoal está participando bastante. Pode deixar o seu pedido de oração. A gente fez um caderno de oração aqui para o programa Minha Família no Altar. E eu tenho certeza que a gente vai orar muito pela sua vida e que você vai ser muito abençoado aqui com a programação. Gostaria de deixar aqui uma música agora para você que está acompanhando aí. Sara Farias, Deixa Deus Te Usar.
Voltamos aqui com mais um bloco do programa Minha Família no Altar. E a gente estava falando aqui, né, continuando sobre o tema da noite, pequenas coisas que acabam com um casamento. E surgiu aqui o assunto de ministério. Como a gente vê muitas famílias hoje, né, e tem a dificuldade de conciliar, pastor, família e ministério, né? Eu gostaria de saber a opinião do senhor quanto a esse assunto, né, sobre a ordem de prioridades, a ordem de relacionamentos, para que as pessoas tenham essa visão e aprendam, né, através da palavra do Senhor. Exato. Essa dificuldade, Edmaura, está longe de ser uma dificuldade atual. Ela sempre existiu, né? Você vai encontrar a Bíblia repleta da história de homens que eram uma bênção, eram homens segundo o coração de Deus, e a família era um caos, entendeu? Você vai ver, por exemplo, a família de Davi. Era um Deus nos acuda. Apesar de Davi ser um homem de Deus, um homem segundo o coração de Deus, um cara abençoado, escritor, salmista, rei em Israel, vencia as batalhas, um guerreiro, mas as batalhas que ele perdeu sempre foram dentro de casa. É verdade. Então, às vezes a gente acha que o fato de estarmos na igreja, muitas vezes escondidos até dentro do ministério, isso é uma vacina contra ataques, dificuldades, lutas, problemas que a gente enfrenta dentro de casa. Quando, na verdade, quando nós estamos envolvidos, ainda mais que a gente se torna um alvo desses ataques, a gente tem que ter muita sabedoria para lidar com tudo isso. Então, esse não é um problema de hoje. Você vai olhar Samuel, por exemplo, seus filhos não temiam a Deus. Vai ver o sacerdote Eli, que perdeu seus filhos dentro da casa de Deus. Dentro seus do templo. Eram sacerdotes, serviam na casa de Deus, mas a Bíblia os chama de filhos de Belial. Então, quer dizer, uma situação bem complicada. Na verdade, é necessário ser dentro de casa aquilo que nós somos fora. Com certeza. Fora de casa, né? O ministério começa dentro do lar. E como precisamos disso, hein, gente? Nos dias de hoje, como a gente precisamos tomar cuidado com esse ponto. Quantas famílias a gente tem visto que têm perdido seus filhos de servos de Deus e às vezes não estão discipulando da maneira certa os seus filhos, não estão cuidando da maneira certa dos seus cônjuges. Então a gente tem que servir a Deus, e a gente serve a Deus em primeiro lugar quando a gente serve a nossa família, porque o ministério de você ter a sua família é um serviço a Deus também. Então, quando você serve o seu marido, você está servindo a Deus. Quando você está cuidando dos seus filhos, você está servindo a Deus de uma forma linda e tremenda. E eu falo assim que não existe maneira melhor de você fazer o ID de Jesus do que você cuidar da sua casa. Verdade. Quando você cuida da casa, você está fazendo o ID de Jesus. Você está cuidando filhos que são segundo o coração de Deus, que vão espelhar a glória de Deus por onde eles passarem, porque eles vão refletir o amor que você deu. Então é realmente uma coisa que a gente que é uma dica que eu dou para você que está nos assistindo.
Verdade, Edmar. É, eu já pastoreei inúmeros filhos de pastores, gente que viveu na pele essa situação, esposa de pastor, gente que vivia uma realidade dentro da igreja, mas dentro de casa as coisas eram completamente diferentes, né? E a gente precisa ser um. É verdade. Onde a gente estiver, né? Nossa casa, nossa família, nossos filhos, assim como nós pregamos para aqueles que estão longe, é necessário que a gente pregue para os que estão perto também. Uhum. Estão perto. Na verdade, uma família saudável, eu acredito que é o que autentica o nosso ministério. Com certeza. Né? Não adianta ganhar o mundo inteiro e perder a nossa casa. Né? É verdade, com certeza. A própria Bíblia diz isso, né? Timóteo, pastor, que fala isso. Que aquele que não cuida da sua casa, ele é pior do que o ímpio e negou a fé. Então, quando a gente deixa de cuidar dos nossos, a gente está negando Jesus. Isso é muito forte, isso é muito profundo, né? Então, às vezes, um filho precisa de uma atenção especial, às vezes de correção. A gente tem visto tanta dificuldade de corrigir filhos, né? E isso também são pequenas coisas que destroem aí um casamento, uma família, que o pai corrige de um jeito e a mãe corrige de outro. No início da igreja, quando a igreja ainda estava sendo organizada, Paulo escreve a Timóteo, a Tito, e ele deixa claro o seguinte: olha, os líderes, os que vão ministrar na casa de Deus, sejam presbíteros ou bispos, eles precisam ter N características, e uma delas é governar bem a própria casa. Né? Governar bem a própria casa. Porque se eles não governam bem a própria casa, como governarão a casa de Deus? Né? Com certeza. Não tem lógica. Verdade. E olhando assim com a questão espiritual também, eu gostaria de perguntar para o senhor, assim, pastor Aquiles, a gente percebe que muitos ataques vêm assim de maneira muito sutil, às vezes uma palavra ríspida, às vezes uma forma de lidar com uma situação diferente, às vezes a falta de comunicação, como a gente já falou, e tem todo o lado espiritual disso, que às vezes o casal não se atenta. E eu queria saber como que o senhor lida com isso, como que o senhor reflete esses lados do espiritual dentro do casamento, nessa hora assim da discussão, na hora que o negócio está quente lá da discussão. Eu acho assim, todo mundo tem o direito de ter um dia ruim. Sim, com certeza. todo mundo. Tem dia que você nasce, você acorda mal, isso não faz ideia o porquê você tá assim. Mas meu marido não tem direito de ter dia ruim. Tem que... Todo mundo tem direito, né? E eu acho que a gente precisa, Edmaura, sabe aquela margem de erro? Aquela do Ibope mesmo, bem, bem grande. A gente precisa dar ao nosso cônjuge espaço. Direito... Às vezes de não tá bem, não tá legal. Porque, sabe? Porque existem pessoas que requerem uma atenção constante, né? 24 horas, uma, sabe, uma autoafirmação, o outro bater na costa o tempo inteiro. E ninguém aguenta viver isso 24 horas, 365 dias. É verdade. No ano, ninguém aguenta. Ninguém aguenta. É, então, ao contrário do que muita gente pensa, eu acredito que até mesmo dentro do casamento, eu tenho pregado isso muito na igreja, as maiores dificuldades que nós encontramos não estão nem no campo espiritual, estão no campo emocional. É verdade. São nossos complexos, é a nossa rejeição, é nossos ciúmes doentio, sabe? São essas coisas, no fundo, que podem atrapalhar e atrapalham muito uma relação. Se você não tiver vigilante, interessante que Jesus disse assim: vigiai e orai, para que não entreis em tentação. Na oração do Pai Nosso, ele diz que a gente deve orar para que Deus nos livre da tentação, né? Para que a gente não caia na tentação. É verdade. Mas lá no Jardim de Getsêmani, ele fala assim: ó, se você vigiar, se você estiver de olhos abertos, se você estiver atento, existem tentações, ou seja, existem
situações de prova, de ataques do inimigo, você não vai precisar nem passar por elas. É só você estar vigilante. Vigilante. Ó, tem uma brecha aí, tem um espaço aí, então vou ficar atento para que Satanás não tenha êxito, né? É verdade. E essa questão da vigilância, ela tem que estar realmente relacionada à questão das nossas malas emocionais. Todo mundo, quando a gente sai da casa dos nossos pais, a gente leva com a gente os nossos sentimentos, toda a nossa bagagem emocional, de vida em si, né? Isso é natural. Mas muita coisa, quando a gente casa, a gente tem que jogar fora e reconstruir uma história. Na verdade, você começa a construir a sua própria história, né? A dois. E essa mala de emoções realmente pode estar afetando, assim, profundamente um relacionamento. Porque é a raiz, na verdade, de tudo que vem, né? A raiz... O pastor Aquiles, ele é muito direto, gente. Ele é muito direto. Uma vez ele pregou no encontro de casais. Eu quase morri esse dia, que eu tava do lado do meu marido. A gente vai no encontro de casais e a gente imagina, né, que... Não, ele vai falar pra abrir a porta do carro. Não, agora eu vou falar pra ele repetir o trecho da pregação do encontro de casais sobre abrir a porta do carro. Pastor Aquiles, qual a sua opinião sobre o assunto? Não, é porque, assim, eu vejo muitas mulheres reclamando. Meu marido não abre a porta do carro. Meu marido não puxa a cadeira quando eu chego no restaurante. E eu perguntei na igreja o seguinte: a senhora por acaso não tem mão? A senhora tem problema de coordenação motora, não consegue sentar sozinha numa cadeira pro seu marido, pro seu marido fazer? Porque, gente, eu acredito que isso também são falsas expectativas. Ninguém aguenta viver esse cavalheirismo. Um dia alguém falou assim para mim: não, eu conheço um homem que todos os dias ele manda flor pro marido, pra esposa. Todo dia ele manda flor. Eu falei: isso aí é culpa. Ele tá escondendo algum pecado, alguma coisa. Não é normal, isso não existe. Você, irmã, amiga, companheira que nos assiste hoje, se o seu marido estiver mandando flor pra você todo dia, abra o olho com esse cara, hein? Abra o olho com esse cara. É óbvio que é uma brincadeira, Talvez seja pra justificar a minha... É que minha esposa não gosta de flor, é por isso. A Dani tá aqui com a gente assistindo o programa. E a Dani gosta de pastelzinho de Belém, gente. Então, na verdade, cada um tem a sua forma de conquistar o seu cônjuge, né? E essas coisas, assim, muito... Que a gente enxerga, tipo, uma fantasia, elas não são reais. A gente vê... Que até um detalhe também que a gente podia falar. Os casais que mais alto se afirmam o tempo inteiro, aquele amor, aquele mel inteiro no Facebook, gente, desculpa, mas não dá pra acreditar que é assim. Porque não... a nossa realidade, geralmente a gente passa mais tempo vivendo as nossas verdades do que mostrando pros outros. Quando a gente tem que mostrar demais, talvez aquilo não seja tão verdade dentro da gente, né? É legal você pôr uma foto e tal, mas aquela coisa muito assim acaba sendo um pouco... Até as pessoas: nossa, mas será que é tudo isso mesmo? Não, então meu marido não presta mais. Gente, ele presta sim. É que às vezes o mundo está tão perdido virtualmente, nós teremos um programa sobre isso, gente. E a gente acaba se perdendo aí nas emoções, no sentido de mostrar para os outros, né, pastor? Exato. E um erro que muitos casais acabam entrando é justamente o da comparação. Com certeza. É aquela coisa da gente... achar que a grama do vizinho é sempre mais verde do que a nossa. E às vezes a gente vê declarações de amor extraordinárias, fotos constantes, abraços, declarações de eu te amo, mas nem sempre isso é real. Eu não estou dizendo que não seja. Uhum. É óbvio que a gente tem que se declarar, é óbvio que a gente tem que... Sim, com certeza. Afirmar o nosso sentimento, aquilo que a gente sente, longe de mim falar contra isso. Mas você exigir de um cara, por exemplo, que tem um temperamento mais reservado, que ele fique expressando o amor, ele não vai fazer isso. E às vezes é a mulher que é mais reservada, mais tímida. Ninguém dá aquilo que não tem. É, muitas vezes a pessoa não recebeu aquilo, ela vai ter dificuldade em dar. Você precisa saber que o amor, existem as linguagens do amor, né? Muita gente expressa e recebe amor de
de um jeito completamente diferente. Com certeza, gente. E eu gostaria agora de compartilhar um trechinho numa pregação com vocês, do pastor Cláudio Duarte. E eu gostaria que você ouvisse com muito carinho essa pregação, que fale ao teu coração aí. Oi, gente, aqui é o pastor Cláudio Duarte e eu gostaria de conversar com você hoje sobre casamento perfeito. As pessoas normalmente me perguntam, pastor, o que é um casamento perfeito? E eu vou descrever para você hoje o que é um casamento perfeito. Casamento perfeito é aquele casamento onde os intervalos das brigas, das desavenças, são mais extensos e a intensidade das brigas são menores. Deixa eu dar alguns exemplos para você entender o que eu estou querendo dizer é o seguinte. Você brigava uma vez por semana, depois você passa a brigar uma vez por mês, depois de 6 em 6 meses. Então, os intervalos começam a ser maiores e a intensidade menor. Vamos lá, primeiro. No início, a briga era a vontade de partir a cabeça dele com a vassoura. Uma intensidade mais forte, né? Faltando um pouco de maturidade. Seu casamento foi melhorando e você trocou a vassoura pelo copo. É, agora já dá vontade de tacar e quebrar a cara dele com um copo, mas a vassoura ia fazer mais estrago. Quando você chegar num estado bem mais evoluído, você já passou pela vassoura, já passou pelo copo, já passou pelo soquete, já passou por tanta coisa. E agora você briga jogando almofadas, que machuca menos, que fere menos, uma briga normalmente que acontece apenas uma vez por ano. Isso é casamento perfeito. Se você quiser se casar com alguém que não vai brigar, não dá, certo? Isso é surreal, querido. A briga, as desavenças são legais, a não ser quando você estiver muito velhinho, que aí você não tem mais força para brigar, nem para atacar copo, nem para pegar vassoura, nem almofada. Eu, na verdade, sabe que o que mata a velha é resfriado e tombo, vá que seja alguma coisa, o outro cai, aí a situação fica difícil. Leve a vida de uma forma bem-humorada, certo? Que Deus te abençoe, graça e paz. Você está ouvindo o programa Minha Família no Altar, aqui na Rádio FAD. Você está ouvindo o programa Minha Família no Altar, aqui na Rádio FAD. E voltamos aqui para o nosso último bloco do programa Minha Família no Altar. Você que ainda não compartilhou, dá tempo de compartilhar essa live ainda para você concorrer ao CD novo meu, né? O meu CD novo, é o Dia do Senhor. E para você também estar interagindo aí, abençoando outras famílias que são seus amigos aí no Facebook, que essa live chegue aos casais que precisam, né? Tá ouvindo. Você pode também pedir, fazer o seu pedido de oração através do WhatsApp. Através do número 981398800, nós estaremos orando por você daqui a pouquinho. E eu tenho certeza que Deus vai falar com você, que Deus vai estar confortando o teu coração e restaurando a tua família, se você tem precisado aí de oração, tá bom? Eu gostaria de falar aqui pro pastor Aquiles que foi um prazer enorme estar recebendo ele aqui. Pastor Aquiles, eu gostaria que você deixasse aí o seu agradecimento, gostaria que você deixasse uma palavra rápida para os nossos ouvintes. Ele que tem liderado a comunidade da Esperança com tanto amor, com tanto zelo, a gente tem visto milagres do Senhor lá na comunidade. Gostaria que você deixasse também o seu canal no YouTube para o pessoal se inscrever, os dias de culto lá da nossa igreja. E vai ser um prazer estar te recebendo lá na comunidade, hein, gente? Tá joia. Eu que agradeço, Edmaura, pelo carinho, pelo convite. Tomara que seja a primeira de muitas, de muitas gente. E eu queria dizer a você que existem muitas batalhas que a gente luta na vida que não valem a pena. Mas eu vejo gente lutando para ser reconhecido pelos outros, gente lutando para ter um carro que não pode ter, para morar numa casa que não pode ter, para ter uma roupa, enfim. Mas tem uma luta que vale a pena a gente lutar. É aquela luta que está em Neemias capítulo 4, onde a Bíblia diz: lutai pela vossa casa,
lutai pelos vossos filhos. Glória a Deus. Lutai pelas vossas esposas. Vale a pena lutar pela nossa família. Não é à toa que o primeiro milagre de Jesus, na palavra de Deus, em João capítulo 2, foi numa festa de casamento, foi abençoar uma família necessitada. E o último milagre, em João 11, quando ele ressuscita Lázaro, ele vai levar esperança para uma família também que está desesperada, Marta e Maria. Família, aleluia, é um projeto de Deus. Eu queria deixar essa palavra, que você possa lutar pela sua casa, lutar pela sua família. Como você disse, a gente tem um canal no YouTube agora disponibilizando todas as mensagens que eu tenho pregado na comunidade. É só você colocar lá no YouTube Comunidade da Esperança Piracicaba. Tem dezenas de mensagens lá para ajudar você, ajudar sua casa, ajudar sua família. E certamente vai ser um instrumento aí para abençoar o seu coração. Com certeza, gente. É isso, eu estou muito feliz, estou muito agradecida ao convite, né, dele ter aceitado o nosso convite para o nosso primeiro programa. Que Deus possa estar te abençoando tremendamente a cada dia, prosperando seu ministério. O pastor Aquiles tem sido bênção na vida de muitas famílias. Ele é um pastor que realmente tem esticado a gente, tem levado a gente a ir além. E eu sou muito grata a Deus pela vida dele e da Dani também. E de toda a nossa comunidade lá, né? Vamos ao sorteio, gente? Vamos ao sorteio? O pessoal tá aí com os nomes aí. Em homenagem ao PT. Ah, não. Tá aí, um número bom, 13. Um beijo pros petistas aí. Carlos Palma ganhou o CD. Aí você pode estar entrando em contato com a gente aí pelo WhatsApp ou também pelo Facebook pra gente estar agendando para entregar o seu CD, tá bom? O WhatsApp é o 981398800, 981398800. E a gente já agenda para você vir pegar o seu CD, tá bom? E você também pode continuar fazendo seu pedido de oração durante toda a semana, que a gente vai continuar orando por esses nomes e vai ser realmente um prazer estar orando pela sua vida todo esse tempo. Espero você na terça-feira que vem. A gente tem aí um programa maravilhoso. Próximo convidado é o pastor Ricardo Kapler, da Igreja Batista Betesda. E eu tenho certeza que vai abençoar demais a sua vida, a sua casa, a sua família, tá? E eu gostaria de agradecer a sua audiência, você que participou, você que compartilhou a live, você que esteve com a gente nesse tempo aí. Foi realmente um prazer enorme estar com você. E eu agradeço por ter me permitido entrar aí na sua casa, levar um pouquinho da palavra de Deus, levar um momento de comunhão aí entre você e a sua família. Amém? Eu vou deixar aqui uma música para vocês. Essa vai... Na volta da música, a gente vai orar aí por vocês, tá bom? Eu gostaria de deixar a música que é o tema aí do nosso programa, Minha Família no Altar. Tá bom, gente? Deus te abençoe. Poderá separar.
E chegamos ao final do nosso primeiro programa Minha Família no Altar, gente. Eu espero que vocês tenham gostado da programação, das canções, da entrevista com o pastor Aquiles Acerbi. E chegou aí o final, o tempo onde nós iremos orar. Vou pedir para o pastor Aquiles estar orando pela sua vida, pela nossa vida. Onde você estiver agora, fique em espírito de oração. Deixa Deus falar com você. Amém? Amém. Pai, no nome de Jesus, em tua presença nós estamos nessa hora, apresentando cada família. Sim, Deus. Cada casa, cada lar aqui representado. Sim, Pai. Meu Deus, a minha oração é que, em nome de Jesus, aquele mesmo sangue que marcou a casa dos hebreus ali no Egito, livrando da praga, livrando da morte, Sim. esse mesmo sangue, o sangue do Cordeiro, possa ser sobre o lar, sobre a casa, Sim. sobre a família de cada um que nos acompanha nessa hora. E daqueles também, meu Deus, que porventura tem uma necessidade, uma luta. Ó Deus, há pessoas sofrendo caladas, em silêncio. Eu peço que o Teu poder as alcance, as abençoe. Há lares, ó Deus, com necessidades econômicas, profissionais, que a Tua bênção em nome de Jesus seja sobre eles e que portas abertas sejam colocadas. Há pessoas enfermas, que a cura do Senhor as alcance. Ó Pai, que a provisão do alto venha sobre cada lar, cada família aqui representada. Amém. E a honra, a glória, o louvor será dado ao Teu nome, Jesus, a quem oramos agradecidos. Amém. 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 Deus te abençoe muito aí, que você possa estar comigo aí na terça-feira que vem, às 10 horas da noite, no programa Minha Família no Altar. Tá? Deus te abençoe e tchau, tchau. Até terça-feira que vem, gente. Você ouviu o programa Minha Família no Altar. Esperamos você no próximo programa. Deus abençoe. Você ouviu o programa Minha Família no Altar. Esperamos você no próximo programa. Deus abençoe.